mas é sempre um resultado muito perigoso. Olha, João Anderson, bem, a combinar com o Júnior Batista, o cruzamento, a bola vai sair para o pontapé. João Anderson mais afoito neste segundo tempo, a subir mais vezes no terreno. Já conseguiu por três vezes ir até à linha. João Anderson agora a cruzar. Atenção, entra a área, golo! Lucas Santos! Golo do Moura, marca Lucas! O 3 a 1 no marcador. Cruzamento agora de João Anderson. Está lá Júnior Batista. Que grande defesa! Mas que defesa de rato! Fantástico o cabeceamento do Júnior Batista. Cedo ainda, falta muito tempo, falta mais de meia hora para o jogo terminar. Atenção, João Anderson, vai fazer o cruzamento, o corte é... Vai fazer o cruzamento, mas com muita força. Ainda vai lá João Anderson, vai conseguir captar o esférico que tem ali Lucas Bridey. Lucas a jogar com Mateus, Mateus já marcou, quer marcar mais. Lucas a abrir para João Anderson, no flanco contrário. João Anderson a passar com alguma sorte, dar para trás para João Lobo.